Como vai ser meu bem com o senhor aqui? Convida desgraçada! Tem mais meu filho aqui comigo. E na cozinha? Tá fazendo as panelas, né, Tereza? Traz algo pra eu comer. Vai ser um dia chorando com meu filho. Coloquei nada que gastasse na barriga. Terminando de arrumar. Cadê a carne? Tu não matou o capão hoje? Hoje eu não cozinhei nada. De graças a Deus tem mano, o senhor trouxe um pouco de arroz e de feijão da casa dela. Como é que é? Chuva! Eu não vou pegar capão nenhum a essa hora da noite! Tá maluco? Você podia muito bem ter comido tudo que tinha no prato e pronto! Desce, bora! Desce, quintal, e mata o capão que eu tenho que comer! Agora! Eu não vou sair nessa chuva! Não vou cozinhar nada hoje à noite! Seu bêbado! Tô cansada, filho. Meu filho foi enterrado hoje. Tenha mais respeito por mim. Cansada de quê, Tereza? Cansada de quê que tu não faz nada? É uma preguiçosa. Foi por isso que Miguel morreu. Porque tu não cuida de nada, é uma preguiçosa. Cala a boca, seu infeliz. Não fala assim do meu filho. Eu sempre fui pai e mãe dele. Você nunca quis cuidar dele. Se a gente ainda não passou fome, porque eu sempre trabalhei. Eu dei o máximo de mim. E quando eu mais precisei de você, você estava no chão, morto de bêbado, parecendo mendigo. Seu bêbado! Seu ladrão! Você pensa que eu não sei roubar minha herança? Mentirosa! Mentirosa! Tá mentindo! Mentira. Tá mentindo pra mim, sim! Mentirosa, não! Você roubou todo o meu dinheiro! Toda a minha herança! Seu bêbado! Gastou todo o meu dinheiro que eu ganhei toda a vida de vagabundo! Você quer um carro? Roubei mesmo. Quem manda tu não guardar as coisas? Pego mesmo! Deixa eu fácil! Pego mesmo! Obedecer, porra!